Ela tinha desaparecido há 21 anos. Quando me encontraram. Eu tinha só 16 anos quando deixei minha filha ir pro sistema de adoção. A vida inteira, eu sempre pensei nela. Descobri que a minha filha havia desaparecido. E aí eu pensei, preciso encontrá-la viva. Não importa se eu tiver que rodar o mundo inteiro pra isso. Se não dava pra fazer nada por ela, isso eu faria. E eu não consegui achar nem os pais adotivos, nada. Tinha um site chamado Web Sleuth, onde detetives amadores podiam colaborar online. Foi um divisor de águas. Eu vi o fogo e entrei nele. E isso me transformou. O que é aquilo? A Andrea desapareceu, ela sumiu. Tem a história que eles estão contando e tem a história que é mais provável. A Cat pode ter estado muito perto de passar do limite. Eu sentia na minha pele. Foi um instinto maternal, não. Eu fiz aquilo ali virar um barraco. Como um pitbull de saia. De repente, tudo começou a acontecer. As histórias podem estar conectadas. Era muito parecida com a picape em que eu fui levada. Acho que posso levar a senhora ao local onde aconteceu. Tem mais vítimas por aí. Eram coincidências demais. Eu vou descobrir a verdade. E eu vou encontrá-la.